Na verdade, o nome veio de uma música do Morrissey com a Silks. E o Interlude tocava várias outras músicas, não era só The Cure. Em meados de 99, eu acho, que a gente começou. Mas era outra formação e a gente tocava outras músicas. E começamos a tocar, no começo foi em 2004, um pouco de tudo. Mas aí começou a ir pro Cure, por causa que a voz do Samuel é muito, o timbre é muito parecido. Recebeu um convite, vamos dizer, né? Aí eu passei pro Samuel e falei, Samuel, você conhece alguma dessas bandas, né? Heroes, principalmente. O Samuel já tinha visto Heroes, já tinha achado o máximo. E ele acabou respondendo, falei, então responde, né? A forma de participar também atraiu muito, a forma de falar, olha, você quer ver o nosso material? Vai lá no nosso site, lá você vê vídeo, você vê... Todas as músicas são ao vivo, acho que tem duas versões só de estúdio. E então é muito mais fácil, né? Então, essa facilidade que atraiu a gente participar desse festival. A gente vai 284 junto com o Estúdio SP, comitê, né? Também, com esse trabalho das bandas covers, acho que é um espaço muito bom. É muito bom ter essas iniciativas para a gente tocar num lugar com infraestrutura, um lugar que a gente possa mostrar o nosso trabalho, né? E é muito bom, espero que isso se repita várias vezes, né? Várias vezes, e que apareça uma série de outras bandas aí, anônimas, que saiam do anonimato e tenham essa oportunidade também. Te agradece demais. A gente ficou muito feliz. Esse festival é da 284, em parceria com o Comitê Club, com o Estúdio SP. A gente ficou surpreso de ser uma das bandas escolhidas. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, a banda se chama Interlude. A gente tem um site www.interlude.com.br. Tem espaço para comentário, etc. Valeu.